É, era um poço aqui, né? This is a Brunnen. Oh! This is a Brunnen. Tem água aqui ainda? Uhum. Ah, ó, papa. Pra cima. E aqui tem os preços das bebidas. Aqui foi tudo cavado manualmente, amor. Tudo com machadinho, tudo manual. Yeah. Olha que legal, né? Thank you.